Ah, pessoal, aqui é o Bray e continua a saca, tá oi. Onde eu tive esse problema aqui, ó. Praticamente eu não consegui usar o videogame, dava isso. É onde dia 17 do 6, tá, beleza. Eu já tava lendo em fora essas coisas. Tava falando que IPv6. IPv6 da Oi, ele tá com problema, não sei o que. Eu vi que ia vir aqui, ó. Desativei. É bem simples. Você entra no modo. Entre IPv6 e desativa essas duas opções aqui. Vê quanto tá desativado. Olha lá. IPv6 desativado. Funcionando a internet, normal, carregando as coisas, você tudo perfil. Mas vi muita gente falando assim: ah, essa câmera tá da hora, tá doida. É, muita gente falando: é, tá, de conexão FTTH, né? O pessoal falando que IPv6 é ruim, que não sei o que. IPv6 da Oi é ruim, que IPv6 da Claro é ruim, que tem problema de conexão, e essas coisas. Vamos ver. O teste mesmo tem que fazer mais à noite aqui. Simplesmente entra agora, né? Vamos ver à noite. Ver no horário da noite como vai ficar. São os horários pior que tem. Agora 4h58. Vamos ver. Carrega normal. Super normal. Eu vi esses comentários em fora, essas coisas, falando que IPv6 isso, não sei o quê. Mas vamos ver então. Se é isso mesmo. Cara, eu preciso arrumar esse negócio de foco. Mas. Aí. Entra normal. Tá aí o ping. 45. Normal pra oi. É isso. Vamos ver à noite. Eu vou. Talvez eu volte à noite falando se tá funcionando ou não. E vamos aí. Fui. Agora são exatamente 8 horas da noite. Eu tô testando aqui ainda. As configurações, considerei de IPv4. O IPv6 está desativado. Normal. Esses horários são os que não entra em jogo, praticamente. Vamos ver se vai entrar. Com IPv4, o IPv6 desligado. Como o pessoal do grupo falou, os fora falou que IPv6 da Oi, IPv6 da Claro, que não tava muito bom. Mente da voeu, parece. Vamos ver. Foi. Não. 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 Não, não é possível. Que IPv6 está com. IPv6.
Não. Qual que é a partida, vai? Vai aqui. Horas, 8h03. Não, eu vou fazer esse teste de novo às 9 horas. 9 horas. Mas geralmente esse horário dá problema. Então entra. Agora tá entrando. Como assim? Entrou. A ping 47, 46. Variação de LAN. Entrou. Simplesmente entrou. Tá. Eu vou esperar mais uma hora. Vou jogar aqui. 9 horas eu volto de novo. Vamos ver. Eu quero tirar a prova. Voltamos aqui. Agora são 9 horas. Vamos ver. Chegou aqui pra entrar. Simplesmente está entrando. Vai lá, 9 horas. E PV6 desativados. E tá entrando. Legal, né? Vou fazer esse mesmo teste amanhã. Vou fazer escutinhos. Vou ver se vai entrar normal tudo. Com IPv6 desligado do modem. Legal. Eu acho que o grupo estava certo. Acho que o pessoal do fórum estava certo. Vou fazer esse teste amanhã e vou falar de novo.